minha, atrás minha. Só vai ver se tá falando as coisas certas. Vou falar o que eu quis, eu falo que não, o cara tá filmando já, velho. Nós somos o Aqueles, formado por um guitarrista gay. Filha da puta. Bom, posso vai me entrevistar. Você tá já tá pegando? Já tá faz tempo. Faz muito tempo. Vou tirar a cerveja, senão vai achar que sou. Ah, vou achar que você é alcoólatra. Desculpa. Aqueles. E aí? É a primeira vez que vocês vão passar no cabo. Não tipo vocês pessoas, mas vocês vão. Eu acho que eu como pessoa acho que é a primeira vez. Agora com banda também. E o que vocês acharam do rolê aqui, da cidade, do grafite? Pô, foi legal, achei legal. Chegou aqui, eu achei o espaço muito interessante, assim, é um espaço grande e tal, tem um palco, a estrutura que pra gente tocar aí foi legal pra caralho aí. Pô, foi tudo de bom, cara. Prazer. Que bom. Uma pergunta pessoal, assim, pra banda. Qual a relação de vocês e o tóxico crack? O crack, é. A gente não tem uma relação muito forte com o crack, né? Na verdade, o primeiro nome da banda era pra se chamar Crack Neto. Era uma alusão ao Neto e ao crack que ele era. Né? Mas nada relacionado a mais que isso. Braço. Foi mal. Entra aí, entra aí. Desculpa. Falou, mano. Valeu por ter colado aí. Falou. Valeu. Falou, mano. Até mais. É nóis. Então, Crack Neto. Foi o Crack Neto, cara. E a música da Lata? Então, na lata surgiu num bar em Campinas, tem um bar em Campinas que chama Na Lata. É de um amigo nosso lá, o bar e tal. E um dia no bar lá, brincando, bebendo e tal, a gente já. Na lata, latinha, não sei o que lá, e saiu, tipo, só fala aí. Nada tem a ver com o bar, assim. Mas a ideia surgiu lá no bar, assim. Então, vocês lançaram um split com uma banda, o Machete, lá da casa do caralho. Os caras moram longe. E como vocês fizeram esse contato? Como que rola esse rolê de split que rola bastante, assim, nessa cena extrema? Então, o lance com o Machete, na verdade, não foi nem direto com eles, assim. O Edson de Pernambuco, que até tem um selo em Pernambuco, chama Velho Rabugento. É um selo que faz fanzine. Na verdade, ele é mais voltado pro fanzine e tal. E ele lança, de vez em quando, ele lança uns splits e tal, umas coisas assim. Umas bandas, uns CDs de umas bandas locais. Ele entrou em contato por e-mail comigo, falou: encontrei vocês na internet e tal. E eu tô querendo lançar um split aqui em Pernambuco com vocês e com a banda de Belém. Eu nunca tinha ouvido falar da banda e tal. Ele falou, ele passou o contato, MySpace da banda e tudo mais. Eu escutei e falei, porra, banda legal pra caralho, assim. Molecada malvada, né? Falei pra você aquela hora. E a gente começou a entrar em contato com a banda também, mas ele fez. O cara lá de Pernambuco fez o intermédio do rolê inteiro, assim. E o lance do split foi assim, cara. Na verdade, ele produziu o material, as capas, o fanzine de divulgação, com encartezinho, com letra e tudo mais e tal. Ele enviou pras bandas e as bandas ficaram a cargo de gravar no CD, mas uma coisa tipo, muito caseira, velho. Nós tipo, gravado no gravador de casa. Assim. E pra gente distribuir. Mas a gente já tá começando a distribuir lá, eles vão fazer um show agora mês que vem com o Garage Fãs, vão distribuir o split lá. Pro final do ano a gente tá querendo trazer os caras pra Campinas. E pode ser que role a gente ir pra lá também, a gente tá negociando aí. Mas foi assim, foi tudo pela internet, assim, meio ao acaso, assim, foi acontecendo.